isso não. Não aguento não. Oxi, olha aqui. Olha isso aí, olha. Caraca, velho, é gigante. Quem fez isso aí? Eu. Por que você não deu descarga? É tão difícil assim dar descarga? Eu dei, eu tive culpa, você não desceu aí. E o que tu tá fazendo aí? Olha, eu tô tirando foto, não é todo dia que eu faço um trabalho tão bem feito, né? Oxi. Vou mostrar meus amigos tudinho. Que nojeira, né? Isso aí é nojeira demais, viu? Eu tô até mandando no grupo aqui. Ó, na próxima vez, quando descer esse teu negócio aí, tu usa o desentupidor, até descer. Mas ele é tão lindo. É uma obra de arte. Eu nunca criei algo tão grandioso. E quando eu crio algo espetacular, tu quer que desça por água abaixo, literalmente? Tu é doido mesmo, né? Olha, eu vou chamar o encanador. Não, quer saber? Eu vou chamar é o bombeiro, porque esse negócio aí só sai na base da mangueirada, isso aí. Aí, Carlinhos, olha aí depois a foto que eu te mandei. Disse não é, uma obra de arte. Não tô entendendo. Cadê a urgência que vocês falaram? Tá aí a urgência. Cadê? Meu marido teve a ideia de soltar o maior barro do século bem aí. Não, peraí. A senhora não pode acionar os bombeiros toda vez que o seu marido tomar a privada. Ó, quando você der uma olhada aí, você vai entender mas, o que eu tô dizendo. Senhora, tem incêndio, tem gato que fica preso em árvore. Aí também. Ai, meu Deus! Eu te falei. É um submarino. Parece um tronco de árvore isso aí, não tem condição não. Foi tu que fez, foi? Foi. Cara, sou teu fã, mano! Oxi, falei. O que é que tu comeu, hein? Muito frango, rodízio de carne, purê de batata, manga com sal. Ai, tá no feijãozinho ali, feijoada também. Caraca, você tá com esse aroma. Oxi. E o senhor não vai resolver esse negócio aí, não? Já vou, peraí. Ei, posso ir lá pra casa? Cara, sei não. É porque eu queria mostrar meus amigos, que senão eles dizem que a foto é fake. É, faz sentido. Deixa eu fazer um gravação de vídeo aqui, peraí. Aí, ó. Nossa, sinceramente, palhaçada isso aí, viu? Oxi! E o prêmio do toleto mais incrível do ano vai para o senhor. Oxi! Parabéns. Manga com leite. Por isso que manga com leite não, mano. Manga com leite.